Feito, olha que perigo, a cabeçada! Arius, o Tutuba tá pertinho, Ferroviário vai ampliando o placar. Brigou Emerson, Vagninho, mandou no Carius o chute de longe, a defesa do Fábio Ramp, voltou pro Dudu, cruzou dentro da área de cabeça, Vagninho jogando dentro de casa, pra alegria do torcedor. Não adiantou muito não. Não adiantou, e o Vagninho avançou, invadiu a área, tocou no Carius, perna esquerda, bateu, tem rebote! Tira. Precioso do Ferroviário, Edson Carius, perna direita, mandou pro jogador Gabriel Silva, que não aproveitou. E lá vem o Ferroviário com o Vantes. Edson Carius na entrada da área, bateu! Gol! Na frente, a bola sobra com o Vitão. Lançamento de bola no comando, Edson Carius matou do peito, toca agora para Vanson. Vanson bem acionado. Edson Souza vai levantar na segunda trave, olha a cabeça da Edson Carius! Gol! Ela toca o suficiente para o Rony chegar, cruzamento meia altura, olha a conclusão do Carius! Pro Rony avançar. Mas o toque lá para frente, Edson Carius limpou a jogada, e aí, meu amigo? Abertura na direita, penetrou a grande área, olha o cruzamento do Emerson, a chance de mais um, gol! Aguarda um pouquinho para fazer o lançamento, prefere jogar lá dentro da área com o Edson Carius, fez a proteção da jogada, juntou o Edson Carius, agarra o goleiro, o Raí. Ferroviário perigosamente, cruzamento e gol! Bem na bola, é o Calcaia tentando o segundo gol na primeira trave. Edson Carius ajudando do sistema defensivo, escorou para fora. Próximo a grande área. Tem ali a batida do Edson Carius. Puta do Mauri levou a melhor, escorregou o Negrete, atenção, levantamento, meia altura, tira a zaga, Edson Carius vai bater, vai marcar, gol! Na esquerda, levantamento buscando o Carius, olha o toque de cabeça, que defesa do goleiro! Mas o toque ali pro centro, jogada com Edson Carius, ele dá um toquezinho, a bola subiu um pouquinho mais. Centro, deixa a bola passar, aí o Carius retomou, sai de assunto nosso, levantamento rasteiro, a bola chegou ali no Edson Carius. Gabriel Silva, aqui pela ponta direita, fez o cruzamento, olha o toque, Carius, gol! 1-0 pro Calcaia, lá no Ronaldão, lá no... Bota lá no sistema de defesa ali com o Vitão. Lançamento feito em profundidade, vem chegando a equipe do Ferroviário. Olha o Edson Carius, é do jeito que ele gosta, tá no chão e a arbitragem. Derrama.
Fez o passe, sobrou com o Gabriel Silva, daí ele gosta da pancada, o chute, defendeu, olha só a chance do gol. Gol! Teve uma ótima atuação, Magno. E lá vem o Ferroviário, Carius ganhou a bola. Escapou da falta, Carius saiu de cara, pode bater! Um pouco mais de perigo do Atlético Cearense, que tenta também chegar muito nesse lance de bola de fora da área. Edson Carius de cabeça, tocou aqui para o Vanderson, vai avançando, vai... Agora para Edson Carius, fez a jogada individual, boa bola para Valderrama, tentou devolver... Aliança, vale liderança. Joga a bola dentro da área, Edson Carius. Joga a bola pela esquerda, olha o toque de cabeça que é que chega, Carius. Abertura feita na esquerda, levou ali de fundo, olha o cruzamento, tá junto de mais um. A bola. Vou fazer o lançamento ali, Edson Carius. Deu certo, Carius, pode ser agora um bom momento. Bateu! Defendeu o goleiro preso! Conversando e contornando a situação. Mas nada, não foi uma reclamação abusiva. O Edson Carius falou de forma educada, gesticulou que o atleta teria ido com o pé alto. Mas nada de abuso. O Edson é certo. Agora vem o Rony, vai pra cobrança. Lá no meio da confusão, cabeçada para dentro da área. Olha o toque de cabeça! Vitão, tira dali, descarrega para o campo inimigo. Edson Carius consegue